Não funciona.
Assista no canal do YouTube Reinaldo Passos Pinhão. Reinaldo Passos Pinhão, pode procurar. Aí, gente, sua namorada é
Guilherme não. Não tem um roteiro, quem tem só a Anitta, a Vânia. A gente não tem um roteiro. Provavelmente lá na escola, né? Marcha, soldado, cabeça de papel. Bora! Epa! Tem que ir reduzir aí. Tem que apertar mais, que tá do canteiro aqui. Menina bonita, era. Luciana. Oi. Pera.